good afternoon. Uh, on behalf of the brazil institute of the wilson center and of the world bank, latin america and caribbean region, uh, it's a pleasure to welcome you all this afternoon to the wilson center for a conversation with teresa campello, the minister of social development, and fight against hunger uh, in Brazil, uh, Minister Campello. You have the bios. I will just uh, summarize. Mr. Campello has been in this fight uh, since uh, the year 2003, the administration of President uh, Luiz Inácio Lula da Silva. Uh, and uh, actually, even before that, because she is a founding member of the Workers' Party. Uh, she uh, was in the presence uh, Lula's uh, administration, a person responsible uh, for projects in areas related to environment, to renewable energy. Uh, She also uh, worked in uh, activities regarding uh, public services uh, to the Amazon in the sustainability area, uh, but then was called to, by President uh, Dilma Rousseff later, to serve as a minister in this area. Uh, the minister is uh, from Sao Paulo, but she studied and got her economics degree in the Federal uh, University in Minas Gerais, uh, in the city of Uberlândia, not far from the border of Sao Paulo. She was a professor of economics at Universidade do Vale dos Sinos, which is in São Leopoldo, uh, Rio Grande do Sul. And her political activity uh, comes from uh, that being ac uh, being as a professor, uh, as an academic, but as as a militant of the Workers' Party in the so uh, southern part of Brazil. Uh, we have with us also, also uh, Deborah Wetzel, who is has a long experience in Brazil and at the World Bank. she has been associated with the World Bank, uh, doing development work for a quarter century. Uh, Deborah is American. She holds a master's degree from Johns Hopkins uh, Science and a PhD in economics uh, from uh, the University of Oxford, has worked in a variety of countries and regions in the world. Central and Eastern Europe, Ghana, Hungary, Ukraine, Vietnam, Russia, uh, West Africa, Zambia, but the country she really likes is Brazil, so have no, <laughs> make no mistake <laughs> about it. Uh, she lived in Brasilia for three years, and I would like to invite Debbie to come to the podium and just to introduce the, uh, the topic, because uh, the World Bank has been working very closely with Brazil on this issue, and they are having a series of uh, discussions tomorrow there, not only between Brazilian, Brazilian government and uh, uh, World Bank, but with people and, and, and representatives from many different countries that are interested in the topic of today here, which is the 10th anniversary of this the largest and most successful uh, conditional cash transfer program. Uh, that we know of so debbie please thanks very much um, it is uh, a great pleasure for us to be here today i'd like to thank the wilson center uh, Jane Harmon and especially Paulo Sotero for helping us bring this together. Um, I'd like to thank Rogerio from the ED's office in helping in organizing and the embassy for all the efforts to to help us in organization of the trip. But most of all I'd like to welcome and thank the team from uh, uh, I'm gonna say Amadeus, okay <laughs> to, to to shorten it. Uh, uh, Luis Enrique de Silva de Paiva, uh, Paolo Janusi, Claudia de Borba Maciel, and of course the Minister Teresa Campello. One of the really important reasons for the success of the Bolsa Familia program has been the quality of the leadership and the technical quality and rigor of the team within the ministry for years, since the very beginning. And from our perspective, it's very rare to find this level of quality and rigor. And uh, I just want to compliment the ministry on maintaining those standards and just how important that is to the program and to our partnership. Um, the partnership with Bolsa Familia does indeed go back a long way. Back in 2003, a former president of the World Bank, Jim Wolfenson, he coined a phrase for the bank "Our dream is a world free of poverty and that's a vision that aligned very closely with the vision of the new president uh, I'll say Lula to keep it short um, and around about 2003 President Wolfenson visited the new president Lula and they had a bit of a brainstorming and part of what they discussed was catalyzing and how we might help the country pull together the objectives of social equality and pulling up the masses to create that world free of poverty over the past 10 years um, we have done our best to support uh, the government and the ministry in its work some of that has been a financial but the more important part of it has been uh, technical Late night sessions with the minister, <laughs> Mr. Patras. One of our team members used to go over and all hours to discuss and brainstorm. Um, the technical and social interaction. Um, we've had many years of great successes, many years, some losses. So we felt strongly as well the loss of Rosanna Cunha when she was in a tragic accident. It was important to our family as well as to. The ministries. And all these things came together to help us support the government in the program that it developed. Ten years later, President uh, Jim Kim has reinforced the World Bank's vocation in reducing poverty and improving shared prosperity. And I think there's no better program globally that embodies the goals of the bank uh, than the. Bolsa Familia and the Brazil semimiseria as it moves forward. As an institution, we are always seeking to be transformative in the countries that we work in. And transformative is something that you always want to do at the beginning, and you never quite know, <laughs> you know will it be, won't it be? And it, there is no doubt that uh, Bolsa Familia has been transformative, um, and it's transformative in three ways. First of all, the results in Brazil on the ground have been transformative, related to the drop in poverty, the reduction in inequality, improvements in education. Many of the indicators I know the minister is going to tell you about, so I won't go into too many details. But there are real results, um, and these results are very important. It's also been a transformative program because of how it has been implemented. As an institution, the World Bank is very good at telling people what to do, and, but we always seek to work with countries to implement the how. And things with this program, the Cadastro Unico, the system for identifying who received what, the monitoring and evaluation, there are many aspects of the program which were very innovative, have uh, developed lots of lessons. Um, obviously, every country needs to adapt programs to their own circumstances, but I think it was transformative in a very important way finally it's been transformative in globally sharing experiences brazil is among the leading emerging markets the only one that has managed to reduce inequality among developed countries <laughs> too we have some issues with that so i think there's some transformations and lessons that are very important we all know that it's not, uh, not without challenges Going forward, there will continue to be work, situations transform, new things to do. Um, the bank will continue with all its efforts and all its heart to support Brazil Sem Miseria. And we're also working closely with the ministry, with IPEA, and with the UN on developing an initiative called the World Without Poverty, where we focus on the how and sharing the experiences learning from what has worked well and not worked well in the brazilian context and sharing that globally. so it's an honor for us to have you here in washington. we thank you so much, all of the team, for coming to this frigid climate. Um, and i'll hand over to you. Yes. thank you so much. <laughs> Muito boa tarde a todos a todas. É uma alegria, uma honra poder estar aqui com vocês. Queria cumprimentar e agradecer o Paulo Sotero, diretor do Instituto Brasil do Wilson Center. É, cumprimentar também o um, um diretor Gary aqui presente. Cumprimentar a Débora. É, do diretora do Banco Mundial para a América Latina, agradecer as suas palavras generosas, agradecer a parceria para nós, de fato, é uma oportunidade discutir o Bolsa Família. Acho que uma das características do Bolsa Família é que a gente nunca parou de aprender e nunca parou de querer melhorar, então sempre... Participar do debate é uma oportunidade também de ouvir críticas, sugestões e poder se aperfeiçoar. É, eu estou aqui com nossa equipe: está o Luiz Henrique Paiva, que coordena é o secretário nacional que coordena o Bolsa Família, Paulo e nosso secretário. O MDS tem o orgulho de ter dentro da, do próprio ministério uma secretaria de monitoramento e acompanhamento da gestão que produz estatísticas e dados permanentemente nos obrigando a se enxergar e se aperfeiçoar e o Paulo Janus é nosso secretário queria agradecer a nossa embaixada que nos apoiou aqui também cumprimentar o Rogério Estudos que é diretor aqui no Banco Mundial mas é meu amigo de longa data é, como eu disse, é um, uma alegria uma, importante para a gente poder estar nesse momento discutindo Bolsa Família. É, de, de, de verdade, era para ser um, um momento de comemoração dos 10 anos, essa atividade. E acabou ficando em janeiro, e não no ano de comemoração dos 10 anos. Mas eu entendo que estar aqui com vocês hoje faz parte da comemoração desses 10 anos. É, falar sobre Bolsa Família e seus resultados é uma oportunidade. E eu queria agradecer a presença de todos, mas é importante também dizer a gente fala muito do Bolsa Família e todo mundo tem aqueles que acham que o Bolsa Família fez tudo e aqueles que acham que o Bolsa Família não fez nada. Então acho importante rapidamente poder contextualizar porque a desigualdade no Brasil caiu significativamente nos últimos dez anos, como a Deb disse, e o Bolsa Família foi um dos fatores responsáveis por isso, mas não foi o único. Para falar do Bolsa Família e de seus resultados, é preciso entender que ele é parte de uma estratégia de desenvolvimento que objetiva a inclusão social. Débora, quer sentar ali para você não ficar. Não, não, tá bom. Não. Nosso modelo de desenvolvimento combina crescimento com redução de desigualdades. Eu vou me referir rapidamente a esse modelo. Esse gráfico mostra a renda das famílias entre 2002 e 2012. Nesses 10 anos do governo do presidente Lula e da presidenta Dilma, a renda cresceu para todos os brasileiros. Mas a renda dos 20% mais pobres cresceu muito mais do que a renda dos 20% mais ricos. Pela primeira vez na história, pela primeira vez na história do Brasil, fomos capazes de ao mesmo tempo reduzir a pobreza e a desigualdade e crescer. Esse processo não foi natural decorreu de várias decisões e da construção de políticas públicas. Eu gostaria de destacar três. São várias políticas que, junto com Bolsa Família, compõem esse quadro e contribuem para que a gente possa ter tido esse resultado. Vou destacar as que eu considero as mais importantes. Primeiro, o governo do presidente Lula aumentou o salário mínimo e fez isso por lei. O aumento que nós tivemos nesses dez anos foi de 72% acima da inflação. 72% reais. Vi que ontem nós tivemos também uma iniciativa do presidente Obama, também com relação ao salário mínimo. Acho que muito no mesmo sentido, garantir a recuperação do poder de compra do salário, viabilizar a capacidade da própria população, contar com a própria população e com o mercado interno dos Estados Unidos como um elemento de recuperação. Segundo, fizemos um esforço de ampliação dos empregos formais no Brasil. Em 10 anos foram 21 milhões e 500 mil empregos novos criados e inseridos na rede de proteção social. Se a gente imaginar que não são só 21 milhões e 500 mil empregos gerados, mas 21 milhões de empregos gerados em cima de 27 que existiam, portanto, nós praticamente dobramos o número de empregos formais existentes no Brasil. Com isso, essa, esses empregos criados, além dos outros que foram criados também dentro da informalidade, esses são empregos criados com seguro-desemprego, com cobertura da aposentadoria, portanto, com toda uma estruturação da própria rede de proteção no Brasil. E, por fim, o Bolsa Família. O Bolsa Família foi concebido como um programa de transferência de renda condicionado. As famílias devem assegurar que suas crianças frequentem a escola e recebam atenção médica regular. O Bolsa, foi, o Bolsa Família foi criado sobre os três grandes pilares do serviço público: as três redes universais, que são as redes de assistência, de educação e de saúde. Eu acho que isso é um valor a registrar, que o Bolsa Família ele se inseriu em redes que já existiam e fortaleceu. Essas redes. Portanto, um dos objetivos do Bolsa Família era usar a própria renda como um elemento para capturar, para atrair a população pobre e garantir que a oferta desse serviço chegasse nessa população. No Brasil, infelizmente. O, a, a, a chegada do Estado na população pobre não era um problema de oferta, em especial no caso da educação, no caso da saúde de fato a gente ainda tem um programa de constrangimento na oferta de acesso ao conjunto da população, mas na educação não, a população estava fora por outros motivos e em grande medida pela pobreza. No início, o Bolsa Família foi alvo de debates e críticas no Plano das Ideias. Nossa, eu acho que é legítimo, o programa não existia, muita gente dizia, ah, com bolsa família as pessoas vão ter mais filhos, aos pobres vão ter mais ter, terão mais filhos para receber o dinheiro, imaginando que a população pobre teria um comportamento oportunista com relação ao recebimento na ocasião de 30 e poucos reais. Se dizia que os pobres deixariam de trabalhar porque estariam recebendo dinheiro, dizia-se que os pobres usariam mal esse dinheiro, portanto não era era melhor dar comida, dar roupa do que dar dinheiro na mão das pessoas. Hoje dez anos depois, o debate não pode, na nossa avaliação, ser feito no plano das ideias. Nós temos dados, temos estatísticas, temos estudos. É difícil, é, podemos até disputar isso, né, Luiz? Que programa no mundo foi mais estudado, mais investigado, mais é, é, visto do que o Bolsa Família? Então, nós estamos muito seguros de poder, hoje, fazer um debate do Bolsa Família com base em evidências científicas robustas que comprovam o efeito do Bolsa Família de forma generalizada. Não é verdade que as famílias tiveram mais filhos, ao contrário, nós tivemos uma redução da taxa de fecundidade no Brasil de em torno de 20% para o total do país, para as famílias pobres a redução foi de 30%. Portanto, exatamente naquelas famílias que recebiam Bolsa Família, a taxa de fecundidade caiu mais, muito mais. Não é verdade que as pessoas deixam de trabalhar, ao contrário, o emprego cresceu no Brasil e cresceu justamente aonde a gente tinha o Bolsa Família mais concentrado, que é o caso do Nordeste. Nós temos dados também, estatísticas mostrando que a população não se torna leniente à medida que recebe esse apoio do governo. Ao contrário, passa a ter oportunidade, trabalha melhor, trabalha mais, vive melhor. Então, a gente queria poder discutir o conjunto dessas, desses resultados. Né? Nós temos resultados, por exemplo, mostrando o empoderamento das mulheres, nós temos estudos mostrando. O impacto no desenvolvimento regional, em especial nas regiões sem dinâmica no Brasil, nos municípios pequenos, nos municípios pobres do Nordeste da Amazônia. Nós temos dados mostrando o impacto do Bolsa Família na inclusão financeira e bancária dessa população que era excluída de tudo. Mas, como eu tenho pouco tempo, eu vou falar sobre três é, impactos, três resultados que nós consideramos os mais importantes, porque são os impactos naqueles que a gente pode observar daquilo que era o objetivo do Bolsa Família quando ele foi criado. Então, o que nós queríamos quando nós criamos o Bolsa Família? Primeiro, aliviar a pobreza e a fome. Segundo, incluir as crianças na educação e reduzir o abandono escolar. Terceiro, garantir o acesso e cobertura de saúde aos beneficiários, principalmente as crianças gestantes e nutrizes. Vale a pena destacar que as crianças sempre foram a prioridade do Bolsa Família. E justamente entre as crianças, é justamente entre as crianças que nós verificamos as maiores conquistas do Bolsa Família. De 2003 a 2010, fizemos um extraordinário esforço fiscal e de gestão para alcançar aqueles que na sua maioria não tinham registro civil, estavam excluídos do conjunto dos serviços públicos no Brasil, eram invisíveis. Mais de 9 milhões de famílias foram incluídas no Bolsa Família nos oito anos do governo do presidente Lula. Este salto foi, vocês podem observar que existiam já, eu comentava isso com o Paulo Sotero aqui no, antes da gente começar o nosso debate, existiam programas fragmentados de transferência de renda no Brasil, mas eles existiam desde o final de 2001, véspera do ano eleitoral que elegeu o presidente Lula. Portanto, nós tivemos um ano de experiência de programas de transferência de renda. Com condicionalidades diferenciadas, eram três ou quatro programas, com escalas, é, muitos até repetindo o próprio beneficiário. O próprio beneficiário recebia duas, três vezes programas diferentes e a grande maioria não recebia nenhum. Então, é, quando nós assumimos, nós tivemos que reestruturar toda, toda a rede e o Bolsa pôde avançar e garantir esse processo de inclusão gigantesco, que foi encontrar 9 milhões de famílias. Quem quisesse fazer a conta, no Brasil, nesse público, o percentual de multiplicador é em torno de 3,6. Então, para cada família, em torno de 3,6 pessoas na família. Então, nós incluímos 9 milhões de famílias que eram invisíveis. Esse salto foi possível... Porque o programa tem um desenho simples. Isso é uma das questões que a gente fala muito para aqueles que vêm fazer cooperação conosco e que querem entender por que o Bolsa Família funcionou tão bem. É, o desenho do Bolsa Família é um desenho bastante simples. A tecnologia social do Bolsa Família pode ser reduzida em três itens. Primeiro o cadastro das famílias com base simples, autodeclarável e organizado pelo poder local. Isto evitou a necessidade de criar uma nova estrutura de serviço no Brasil, toda uma estrutura burocrática. A gente se baseia nas municipalidades para garantir que essas famílias sejam é, registradas. Segundo, o um cartão magnético. As famílias recebem o Bolsa Família diretamente. Com Acesso ao Brasil, felizmente, pode contar com uma rede gigantesca, porque ele tem bancos públicos com, com, com abrangência em todo o território nacional e acesso a todo o território nacional. As famílias recebem diretamente o dinheiro, ou em conta, ou eles podem tirar, mesmo não tendo conta bancária. Com isso, nós conseguimos. É... Acabar com o intermediário, certo? Então, o dinheiro não viaja até chegar na mão do, do beneficiário. Isso diminui custo, diminui possibilidade de desvio, é, reduz tempo, é benefício generalizado para todo mundo. Né? E garante controle e transparência. Todos os beneficiários do Bolsa Família têm seu nome publicado na página da Controladoria Geral da União, que é o que a gente chama de portal da transparência. Então qualquer pessoa que queira saber se alguém é beneficiário ou não pode entrar lá e ter acesso a essa informação. Então controle e transparência que é um elemento importante. Terceiro, a prioridade para a mulher ser a titular do cartão. Ela decide, a gente chama isso de tecnologia social e eu acho que é mesmo. Ela decide em que gastar, é dinheiro e vai prioritariamente para a mulher. Só não vai para a mulher quando a guarda das crianças é dos homens. Então, prioritariamente, para as mulheres, nossas pesquisas indicam que ela é responsável pelo destino mais eficiente dos recursos: os filhos. 93% dos titulares do Bolsa Família são mulheres. E se a gente for olhar, a grande maioria negros portanto a gente consegue também olhando as estatísticas o que o Brasil conseguiu fazer e quem recebe o Bolsa Família que é a grande maioria 73% dos beneficiários é negro isso mostra que a gente está com um programa bem focalizado porque a gente está chegando exatamente em quem é pobre no Brasil que a pobreza infelizmente no Brasil tem cor é, nós também conseguimos com isso é, é, é sempre importante lembrar que o Brasil é um país gigantesco continental a vantagem de falar Aqui para esse público americano que vocês trabalham com uma dimensão parecida. Às vezes a gente vai falar para um país muito pequeno, quando você fala em 50 milhões de pessoas, né? nós trabalhamos num país continental com 5.570 municípios. Os 5.570 municípios trabalham conosco junto em rede e o Bolsa Família chega em todos eles. Um grande desafio foi superado. A grande maioria dos pobres foi registrada no cadastro único. Foi possível, então, dar um novo salto. Em 2011, criamos o Plano Brasil Sem Miséria, com o objetivo de superar a extrema pobreza do ponto de vista da renda. Garante, não só isso, garantir também acesso a serviços e inclusão econômica. Então, vocês podem ver aqui, essa é a trajetória do Bolsa Família, em vermelho. O número de famílias que nós alcançamos, então, ao final do governo do presidente Lula, nós chegamos em 12 milhões e 800 mil famílias. Ao final, do da ao final do governo da presidenta Dilma, quer dizer, ao final do ano passado, nós chegamos em 14 milhões de famílias. Agora, o grande salto que nós demos é um salto do ponto de vista, no caso do Brasil Sem Miséria, dos recursos que nós alcançamos para o Bolsa Família, que foram muito ampliados, mas eu vou falar disso um pouco mais adiante. Gostaria de ainda enfatizar um pouco a importância da simplicidade do programa como um elemento do seu sucesso. Outros países acabaram optando por modelos mais complexos e elaborados. Esses modelos eles acabam eventualmente sendo até mais eficientes para um pequeno público do que o Bolsa Família, mas ele só pode ser utilizado ou numa te, numa territorialidade controlada para um público pequeno ou num projeto piloto você não consegue fazer um programa complexo né como para um país complexo como o Brasil que também seja complexo então o nosso programa o Bolsa Família precisava funcionar na Amazônia precisava funcionar no Nordeste numa região semiárida com tempo, intensidade grande de população rural precisava funcionar no grande São Paulo precisava funcionar no Sul, precisava funcionar nos Pampas, e funcionou, e graças a esse desenho, que é um desenho simples. No Brasil, eram milhões de pessoas extremamente pobres. Né? Eu então, vou usar a frase do, do nosso querido ativista, o Betinho, quem tem fome tem pressa e nós temos pressa. Portanto, o programa ele tinha que ser implementado de forma rápida, eficiente e atingir o conjunto da população como ele atingiu. É. Então, como eu disse, esse programa eu acho que uma das grandes, das grandes vitórias do, do Bolsa Família é ele ter escala e ele poder ser replicado num país tão diverso como o Brasil. Então, agora eu vou falar um pouquinho dos resultados. Esses resultados, foram um pouquinho só. Esse é um livro que nós publicamos na comemoração dos 10 anos do Bolsa Família. Como eu disse, são 10 anos. Nós temos dados, temos estatísticas, temos estudos são 63 diferentes autores, mais de 30 textos trabalhando em todas essas diferentes áreas. Todos são pesquisadores técnicos que não só estudaram o Bolsa Família, mas escreveram sobre ele, são técnicos intelectuais a grande maioria é independente, não ligada ao governo. Então, os números que eu vou estar apresentando aqui, os senhores têm condições de encontrar. Nesse livro, infelizmente, ele ainda está só em português. Nós vamos publicá-lo em inglês também e em outras línguas. Alguns desses, dos textos que estão aqui têm referência já em inglês. Então, depois eu vou passar para vocês. Mas o livro pode ser, para quem lê em português, o livro pode ser baixado, porque ele já é um e-book. Então, parte dos resultados que eu vou mostrar estão nessas... 500 páginas que mostram tudo isso que eu falei: o, poder, o empoderamento das mulheres, capacidade de desenvolvimento regional e o impacto na saúde e na educação. Vamos começar pela saúde. O Bolsa Família condiciona o pagamento do benefício ao acompanhamento médico e à vacinação das nossas crianças e o pré-natal para as gestantes. Com isso, a, família, a saúde das famílias e das crianças do Bolsa Família melhorou e muito. As gestantes do Bolsa Família apresentam frequência em consulta pré-natal 50% maior do que as não beneficiárias. Diminuiu com isso. Em 14, se alimentam melhor, tem recurso, tem acesso a um conjunto de outros benefícios e, com isso, diminuiu em 14% o índice de crianças que nascem prematura, que são crianças do Bolsa Família. Os bebês nascem mais fortes. São pesados e medidos semestralmente pela rede de saúde básica e têm que tomar vacina. E tomam. Quase totalidade das nossas crianças é vacinada, tem acompanhamento médico, e à medida que tem qualquer tipo de problema, a gente consegue interferir a tempo. Com isso, é possível aferir a importância do Bolsa Família e da condicionalidade da saúde na redução da mortalidade infantil entre crianças de 0 a 5 anos. Em especial. As das doenças relacionadas à pobreza. No conjunto da mortalidade infantil, o Bolsa Família tem um impacto de quase 20%. Nas doenças relacionadas à pobreza, vocês vão ver aqui o impacto. Caiu em 46% a mortalidade por diarreia. Caiu em 58% as mortes por desnutrição nos municípios com alta cobertura do Bolsa Família. É difícil se imaginar. Um, um programa que tem um impacto tão gigantesco e é difícil imaginar alguma coisa que possa nos trazer mais orgulho de poder estar executando esse programa do que tem impedido a morte de crianças por motivos absolutamente singelos que é a desnutrição, que é a falta de acesso à informação, que é o caso de diarreia, que é a fome. É, com o programa Bolsa Família enfrentamos é, diretamente a desnutrição infantil. O que já se reflete na queda do déficit de altura por idade. Ou seja, enfrentamos os efeitos acumulados da pobreza so sobre o desenvolvimento físico e intelectual das crianças. Com o Bolsa Família, já havíamos praticamente superado a desnutrição aguda, que é a fome. Agora, mostramos que de reduzimos a desnutrição crônica. Ah, quando o, a desnutrição ela é tão intensa e tão continuada que ela se reflete na altura das crianças, a altura é só um indicador, talvez o um indicador mais estético delas. Na verdade, essas crianças não desenvolveram o cérebro, não desenvolveram o pulmão, não desenvolveram os seus ossinhos e, portanto, nunca serão adultos com o potencial que eles poderiam ser. Então. É, o impacto sobre o conjunto dessa população pobre graças a esse a, a, a poder não poder ter acesso à alimentação e acompanhamento médico eu acho que é muito grande a gente já consegue medir esses resultados hoje mas eu acredito que só daqui a 10 15 20 anos a gente possa de fato é, colher os resultados do que significa 10 anos de, de uma infância o que, que significa? Uma criança passar os seus dez primeiros anos da sua vida sem fome. Quer dizer, o que é o impacto nesses adultos e o que vai ser o impacto no Brasil, seja do ponto de vista da produtividade, seja do ponto de vista das oportunidades, seja do ponto de vista do impacto na rede de saúde pública e assim por diante. É, vamos falar agora rapidamente da educação. A educação das nossas crianças e jovens também melhorou. Tínhamos duas situações críticas entre as crianças pobres o abandono da escola e a defasagem idade série. Podemos dizer que os resultados surpreenderam a todos. Atingimos o nosso maior objetivo: colocar e manter as nossas crianças na escola. A frequência escolar das crianças do Bolsa Família é muito superior a das demais crianças no Brasil. Eu nem vou mostrar esse indicador, vocês podem também ter acesso a ele nos dados, porque eu vou mostrar um indicador que para nós é muito mais importante. Só para você ter uma ideia, nós acompanhamos a frequência escolar de 16 milhões de crianças no Brasil. São as únicas crianças que têm acompanhamento escolar no Brasil. Nós temos mais de 40 milhões de crianças na rede. As crianças no, da, da rede no Brasil têm que ter 75% de frequência escolar. As crianças do Bolsa Família têm que ter uma frequência escolar superior, 85%. Mensalmente, nós acompanhamos a frequência dessas crianças. Se essa criança está faltando da aula, a família é notificada. Não porque a gente queira tirar o Bolsa Família dessa família, mas porque nós queremos que essa criança volte para a sala de aula. Ela é notificada, ela é notificada de novo, e a partir daí o benefício é bloqueado. Não é suspenso, ele é bloqueado. Para quê? Para que a família seja alertada. Às vezes, nem o pai e a mãe sabem que a criança está se ausentando. Então, criar um ambiente que essa criança volte para a sala de aula e isso aconteceu. É, não sei os dados aqui nos no Estados Unidos, mas 16 milhões de crianças acompanhadas. Nós montamos uma rede no Brasil para poder fazer esse acompanhamento. A, a frequência é acompanhada, monitorada, colocada dentro de um sistema específico, enviado para o nosso monitoramento, para que a gente possa disparar as cartas e garantir que as crianças estejam em sala de aula. 16 milhões de crianças e jovens. É, esse próximo gráfico mostra o desempenho escolar das crianças pobres, beneficiárias do Bolsa Família, no ensino fundamental comparado com as demais. Vocês vejam que eu acho que uma vitória, uma coisa é as crianças estarem em sala de aula. As nossas crianças elas iam inicialmente para a sala de aula e acabavam repetindo de ano. Acabavam tendo um desempenho escolar ruim nos primeiros nas primeiras séries, e com isso abandonavam a escola. O Bolsa Família reteve essas crianças em sala de aula, e a gente já começou a reverter esse quadro, que é um quadro de desempenho. Não estou falando mais de frequência escolar, estou falando de progressão escolar. As nossas crianças têm, se olhar no ensino fundamental. Que no Brasil são nove anos, elas praticamente chegaram no mesmo nível das demais crianças no Brasil. Então, quando a gente olha crianças pobres na mesma média, um pouquinho abaixo, mas na mesma média de desempenho da performance das demais crianças no Brasil. Para nossa surpresa, no entanto, quando a gente olha no ensino médio, só quando nós olhamos esse dado pela primeira vez, nós checamos ele várias vezes, porque realmente é uma surpresa, a gente verifica o quê? As crianças do Bolsa Família no ensino médio têm um desempenho superior que as demais crianças no Brasil. Quando a gente olha só no Nordeste, as crianças do Nordeste e do Norte têm um desempenho superior tanto no ensino fundamental quanto no ensino médio. Mas isso é a média nacional. É a primeira vez na história do Brasil e eu não sei nem se não é a primeira vez na história do mundo. Eu acho que, tinha que isso tinha que ser estudado. Que você tem um indicador social entre os pobres melhor do que o um indicador social da média do país. As crianças os jovens pobres do Bolsa Família vão melhor na escola do que os demais. Por quê? Porque eles são resilientes. Porque eles Ficaram na escola porque eles não saíram, porque eles tiveram é, maior exposição à educação, porque eles a, a exigência de que eles estivessem em sala de aula era superior às outras, porque eles tinham maior estímulo por outros motivos que a gente ainda sequer conseguiu capturar. Mas a verdade é que nós conseguimos essa vitória, que eu acho que. Certamente não tem preço, até porque é no ensino médio que a gente tem o maior desafio hoje no Brasil. Os jovens, a partir dos 13, 14 anos, passam a abandonar a escola, seja por desinteresse, seja porque já querem iniciar sua trajetória adulta. À medida que esses jovens permanecem em sala de aula e adiam sua entrada no mercado de trabalho, melhor é para eles e melhor é para o Brasil. Nós queremos aumentar a escolaridade das nossas crianças, o Brasil precisa disso e o Bolsa Família está ajudando. O Bolsa Família contribuiu de forma decisiva também para diminuir a desigualdade educacional no Brasil. Esse gráfico. Nós vemos os jovens com 15 anos. É muito comum, quando a gente trabalha, seja com IDH, seja com outros indicadores, olhar o conjunto da população analfabeta ou o conjunto da população com baixa escolaridade. O Brasil, infelizmente, ela tem uma quantidade de pessoas analfabetas, adultos e idosos, muito grande. Portanto, cada vez que a gente olha a educação do conjunto do país, a gente vê indicadores se movimentando de forma muito lenta. Por quê? Porque você ainda tem muitos adultos com 50, 60, 70 anos analfabetos. Que é muito difícil levá-los para a sala de aula. Um adulto no meio rural nordestino que já chegou aos 60, 70 anos sem saber ler e escrever, é muito difícil você convencer. Nós temos que convencer, queremos fazer isso. Só que você olha esse indicador, ele se movimenta lentamente. Então, eu estou pegando um indicador de fluxo, uma variável de fluxo para mostrar o que houve de transformação no Brasil da população pobre. Quando a gente olha jovens. Na idade de 15 anos, na série certa. Ou seja, com 15 anos ele tem que ter terminado o ensino fundamental, o ensino básico, para ir para o um ensino médio. Esses jovens estão na idade correta ou não? Eles são pobres ou não? É isso que a gente vai tentar olhar aqui, que é o que eu estou dizendo, que é uma variável de fluxo que mostra a real transformação que nós estamos promovendo. Então, nessa curva de baixo, tá, vocês estão conseguindo enxergar, esse vermelho está tão fraquinho, né? Se desse para apagar essa luz aqui, eu acho que ficava melhor para. Estão conseguindo enxergar? Okay. Nessa linha de baixo, nós temos os 20% mais pobres da população brasileira. Percebam que 32% dos jovens pobres em 2002 estavam na idade certa. Aos 15, estavam na série certa aos 15 anos, ou seja, estavam terminando o ensino fundamental com 15 anos. Nós chegamos a 53,8%. É um salto em 10 anos gigantesco. Percebam que todos os jovens melhoraram. Os 80% mais ricos ou menos pobres também cresceram, de 63% para 73%. Mas é nos mais jovens que a gente vê, na verdade, o grande esforço que está sendo feito. Para que esses jovens possam corrigir sua trajetória educacional e, com isso, reduzir o que talvez seja uma das faces mais trágicas da desigualdade, que é a desigualdade educacional no país. Então, a distância caiu de 31 pontos percentuais para 19,4 pontos percentuais, uma queda de 37% entre esses dois grupos. Como eu disse anteriormente, o Bolsa Família se tornou a base sobre a qual foi lançado o Plano Brasil Sem Miséria. O Bolsa Família é a plataforma de expansão da rede e das novas ações. Nós estamos desenvolvendo ações em todas as áreas de qualificação profissional, acesso ao microcrédito produtivo orientado, trabalhando com a população rural, levando sementes de qualidade, que são sementes com... É, é, Selecionadas pela nossa empresa agrícola, que é uma referência em pesquisa e agricultura tropical, que é a Embrapa. Nós estamos levando um conjunto de bens e direitos e serviços para essa população, através do Bolsa Família, que organiza hoje mais de 30 programas. O cadastro do Bolsa Família. Acho que pode dar mais um clique aí, pô. É. O cadastro do Bolsa Família passou a ser um grande mapa, é um cadastro muito organizado. As informações que nós temos sobre cada uma das 14 milhões de famílias não são informações sobre, sobre renda. São informações se essa família tem energia elétrica ou não, qual é o nível de escolaridade de cada um dos membros da família, se essa família tem esgoto ou não, se essa família mora em casa própria, se essa que tipo de, de, de alvenaria é como essa casa, se ela tem piso ou não. Quer dizer, nós recolhemos um conjunto de informações e à medida que a gente montou esse banco de dados gigantescos, nós estamos conseguindo olhar o serviço público no Brasil e reorganizar a oferta de serviços públicos. Então, o Bolsa Família, o cadastro do Bolsa Família, por que, que o cadastro único funciona tão bem? Então, não, o Cadastro Único já era lei no Brasil, só que ele não existia, ele existia quanto lei. Ele passou a ter efetividade, porque ele tem um programa que é um programa que atrai o público para a sua inscrição. E ele tem que ser atualizado a cada dois anos. Então, a gente consegue ter informações atualizadas das famílias. Um dos motivos, eu acho que de grande interesse daqueles que é, pesquisam o Bolsa Família é exatamente conhecer o cadastro, porque o cadastro é a grande ferramenta não só para a superação da pobreza do ponto de vista da renda, mas para o conjunto... Da, do, dos, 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 condicionados, dos condicionantes da pobreza né? com mas com o Brasil sem miséria além da gente olhar esse conjunto de serviços nós resolvemos fazer uma modificação importante no bolsa família o bolsa família passou a ser transformado. E eu queria explicar um pouquinho melhor isso, porque isso é um elemento que, in, que dá para entender como a gente, tipo, que fala, o Bolsa Família tirou 22 milhões de pessoas da extrema pobreza, eu queria explicar isso. Então, vou usar uma representação gráfica que vão ver se eu consigo. Muita gente acha que as pessoas são pobres e recebem Bolsa Família porque não trabalham. Isso não é verdade. A grande maioria da população pobre no Brasil que recebe Bolsa Família trabalha. Eu comentava que 50% não trabalha, não trabalha e nós não queremos que trabalhe porque são crianças. 48% têm menos de 17 anos de idade, não trabalham e muitos não trabalham graças ao Bolsa Família que está também adiando não só a ida ao trabalho, mas está evitando que as crianças, o Brasil tinha trabalho infantil e isso é um mal que vem sendo superado no Brasil rapidamente. O Bolsa Família é parte da estratégia para superar o trabalho infantil. Mas dos adultos, 75% dos adultos trabalham. Então, eles já tinham a sua renda antes do Bolsa Família. Então, isso aqui é uma, um. um um gráfico tentando pegar três famílias diferentes. Por quê? Porque a renda dessas famílias é diferente. Uma é sapateiro, a outra é costureira, a outra faz salgado em casa, faz doce em casa e vende na construção civil ao lado. Quer dizer, as pessoas têm estratégias diferenciadas de sobrevivência e renda diferenciada. Então, aqui tem uma representação de três famílias com três rendas originais, rendas do seu trabalho. Elas trabalham, trabalham muito mas mesmo trabalhando muito, não recebe o suficiente para garantir que as suas famílias vivam com dignidade. O Bolsa Família, quando ele foi criado, ainda no governo do presidente Lula, ele era um valor fixo proporcional ao número de filhos. Então, você tinha um valor fixo independente dessa renda original. Então, aqui eu queria mostrar o que acontecia com a renda das famílias quando elas recebiam esse valor fixo. Então, vocês estão vendo essa parcela amarela ali embaixo, é o Bolsa Família que entrou. As famílias, todas elas tiveram a sua, renda, a sua renda aumentada, portanto, a sua pobreza aliviada. Todos melhoraram de vida, todos têm mais renda, mas eles continuam com rendas diferentes. Um, uma dessas famílias superou. A curva de 1 dólar e ao dia per capita, as outras duas não. Eu acho que isso aqui é uma representação só, cada família vai ter isso aqui, mostra que você está trabalhando com um universo gigantesco e diverso no Brasil. O que nós resolvemos fazer? Nós resolvemos fazer com que o Bolsa Família passasse a variar de acordo com a severidade da pobreza. E preencher, portanto, esse gap, preencher esse ato, garantindo que, independente da renda, todas as famílias. Passassem a receber, no mínimo, R$ 70,00, incluindo o que elas recebiam de rendimento e aquilo que o governo repassava. E, portanto, o Bolsa Família passou a ser, a variar, de forma que nenhuma família mais no Brasil que estivesse no cadastro do Bolsa Família recebesse menos que R$ 70,00, considerando que era o Bolsa Família, mais o que o governo federal repassava. Então, isso mais do que. Um, um, uma frase mais do que um, um, um conceito, né? nós construímos uma política pública que garantiu que todas essas famílias no Bolsa Família saíssem da extrema pobreza. No governo da presidenta Dilma, depois que a gente fez essa modificação, 22 milhões de pessoas que já estavam no Bolsa Família, mas continuavam extremamente pobres, passaram. A receber recursos que garantissem que cada pessoa, no mínimo, tivesse acesso a um dólar e vinte e cinco ao dia, que é a referência que a gente usa, que é a dos objetivos do milênio. Então. Com isso, eu usando aqui uma, uma outra frase, um conceito que não é o conceito que nos organiza, mas eu acho que ajuda, nos ajudou a construir essa agenda, que é, com, à medida que você começa a trabalhar com o valor variável, você consegue o melhor resultado que é tirar todos que estão no Bolsa Família saírem da pobreza ao menor custo fiscal. O custo fiscal seria muito maior se a gente tivesse continuasse tentando tirar todos da pobreza com o valor fixo. Portanto, o, o que a gente gastaria seria muito, maior, muito, muito mais, e talvez a gente demorasse mais tempo para conseguir chegar nesse resultado. Então, o melhor resultado social ao menor custo fiscal, digamos assim. Então... É e, aí, e aqui fica o conceito esse, que, que eu acho que ajuda a gente a tá trabalhando, que é o benefício é variável e, portanto, quem tem menos recebe mais Bolsa Família, quem tem mais recebe menos. Então, o investimento público feito pelo Plano Brasil Sem Miséria aumentou o Bolsa Família em 55% acima da inflação. Para os mais pobres, o benefício cresceu 102%. Se considerarmos o conjunto do impacto do Bolsa Família, podemos dizer que ele é responsável por manter hoje 36 milhões de brasileiros fora da extrema pobreza. Ou, em outras palavras, se o Bolsa Família deixasse de existir, 36 milhões de brasileiros voltariam para a extrema pobreza. Nessa próxima lâmina, é, nós temos aqui em vermelho ou em marrom. <laughs> A curva do que seria a pobreza no Brasil, a extrema pobreza no Brasil, se o Bolsa Família não existisse. Esse é um trabalho feito pelo Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, é, os pesquisadores, em especial coordenados pela, pela área social, o, o, técnico, o, o nosso diretor Rafael Osório, ele pegou a PNAD, que é uma pesquisa que é feita anualmente pelo Instituto Brasileiro de Geografia é, e Estatística no Brasil, em 2011. Retirou da PNAD o Bolsa Família para ver o que seria a extrema pobreza se o Bolsa Família não existisse. Então, essa é a curva da extrema pobreza no Brasil, segundo a idade. O que a gente está querendo olhar aqui? Como é a extrema pobreza, como ela se distribui nas diferentes faixas etárias. Então, a gente vê o quê? Que a pobreza é muito mais intensa para as crianças e jovens até os 15 anos, é onde a gente verifica a maior concentração de extremamente pobres no Brasil. Significa o quê? Que até que se o Bolsa Família não existisse, em torno de 15% das crianças e jovens até 15 anos de idade seriam extremamente pobres. Ao contrário dos adultos e ao contrário dos idosos a partir dos 70 anos de idade, praticamente a gente não tem mais extremamente pobres no Brasil. Por quê? Porque, felizmente, o Brasil conseguiu construir uma rede de proteção social para os idosos, que foi muito bem sucedida. Não só com a aposentadoria contributiva, ampla e organizada em todo o território nacional, mas também garantindo a aposentadoria rural para aqueles que não contribuíram, benefício de prestação continuada que existe Tem uma cobertura para a população idosa que garante que você praticamente não tenha idosos no Brasil em situação de extrema pobreza. Mas. Isso não era verdade para as nossas crianças. Com o Bolsa Família, naquele desenho original, que é aquele desenho fixo, ou seja, na sua versão original, ainda no governo do presidente Lula, o Bolsa Família conseguiu esse impacto. Então aqui a gente faz a análise de colocando o Bolsa Família naquele desenho original, o que aconteceu com a extrema pobreza no Brasil? Nós conseguimos reduzir a extrema pobreza no Brasil em 36%, são 14 milhões de pessoas que saíram da extrema pobreza graças ao Bolsa Família na sua versão original. Ele viveu a pobreza de 50 milhões de pessoas, mas conseguiu tirar 14 milhões de pessoas da extrema pobreza. Agora vamos ver o que acontece com o efeito acumulado do Bolsa Família quando a gente faz com que a parcela varie e tire todo mundo da extrema pobreza até os 70 reais. O efeito vai lá reduz em 89% a extrema pobreza no Brasil. Essa faixa em azul são os extremamente pobres no Brasil hoje. Independente, você ele pode ser um pouco maior, um pouco menor, mas o impacto dependendo do indicador e de se você está usando o censo, se você está usando o Pnad, se você está usando outro tipo de pesquisa, mas o tamanho do efeito é este. Quem são os que continuam extremamente pobres no Brasil hoje? Os que não estão ainda no Bolsa Família e esse é o nosso grande desafio. Nós queremos garantir que todos os brasileiros extremamente pobres entrem no Bolsa Família. Então Aqui restou essa faixinha azul que são aqueles que nós estamos procurando. Eu acho que é importante frisar que talvez antes ainda, Cláudia. Que, para além do, do impacto sobre a extrema pobreza, quer dizer, reduzir redu redu em 89% a extrema pobreza é um impacto acho que gigantesco, fenomenal. É importante a gente verificar que a gente acabou talvez com a face mais trágica da extrema pobreza, que era ela se concentrar nas crianças e nos jovens. A gente trouxe para o mesmo patamar, ou seja, quem está fora é porque ainda está fora do Bolsa Família. Reduzir. Essa face da iniquidade, que é a diferença entre os extremamente pobres, dependendo da faixa etária, e principalmente da, se concentrar exatamente nas crianças, são aqueles mais desprotegidos, que nem tem como reclamar, não tem como se proteger, talvez seja, tenha sido a maior vitória do Bolsa Família e do Brasil Sem Miséria. Então... Como eu disse aqui nessa faixa azul, são aqueles brasileiros que nós estamos num esforço gigantesco agora de inclusão. Né? Se nós estimamos. Né? É, é, passa lá, Cláudia. Pode passar? Tá no final? Ixi! Tá, depois eu vou mostrar para vocês um pouco, se der tempo, Tempo porque eu já falei demais, né, Paulo? O, tô ainda. Como está meu tempo? Estou terminando. No máximo, menos que isso. Então, aí eu mostro para vocês algumas imagens, porque os primeiros 10 milhões que a gente localiza, não dá para dizer que são fáceis, mas eles estavam, eram mais fáceis de serem encontrados. Muitos nos procuraram, inclusive. Quer dizer, existe o Bolsa Família, eu quero o Bolsa Família, eu vou para a fila. Agora, nós mudamos a forma de encarar. Como o estado passou a ser responsável por encontrar essas famílias, então nós invertemos a equação, por isso que a gente chama de busca ativa. Agora é o estado que é obrigado a ir aonde a população está. Depois eu mostro para vocês algumas cenas do que a gente está fazendo no Brasil. Então agora não é mais o pobre correndo atrás do estado, é o estado indo aonde a pobreza está. Nós estimamos, estimamos por quê? porque ninguém sabe, tem pessoas que não sequer têm registro civil. Tem pessoas que estão na floresta, mas estão, tem pessoas que, que estão nas favelas brasileiras, nos grandes centros urbanos, e são, foram tão excluídas que sequer sabem que têm direito a esse direito que hoje é o Bolsa Família. Então, é, eu acho importante deixar explícito que, na nossa concepção, o, o Bolsa Família é parte integrante de um conjunto de benefícios contributivos e não contributivos. Tem muita gente que nos procura no Brasil achando que o Bolsa Família tá é barato. Por quê? Porque ele é meio por menos de meio por cento do PIB. Nós com 12 bilhões de dólares, nós estamos conseguindo chegar em 50 milhões de pessoas no Brasil. Então é uma ação muito eficiente e barata. Então as pessoas acham que nós estamos substituindo o direito à aposentadoria e outros direitos com Bolsa Família, então é sempre importante lembrar que não é isso que nós estamos fazendo. O Bolsa Família ele está completando, na verdade, uma extensa rede de proteção social no Brasil que tem proteção para os aposentados, quer dizer a contribuição de, de quem contribuiu a, a, a rede de proteção para quem contribuiu, que são não só as aposentadorias, seja por idade, né, seja para, para, para as, as pensões, o seguro desemprego que existe no Brasil então pegando a parte aí contributiva a parte não contributiva nós já tínhamos benefícios assistenciais que chegavam aos nossos idosos benefícios assistenciais que chegavam às pessoas com deficiência no Brasil e o bolsa família completa esse quadro essas famílias que recebem bolsa família são famílias em idade de trabalhar famílias em geral jovens com crianças e que não eram cobertas por nenhum Outro benefício no Brasil. Portanto, ela fecha um quadro de rede de proteção social no Brasil, sem falar no conjunto da Seguridade social no Brasil, que envolve saúde e do conjunto e assistência social. Então, esse quadro, eu acho que ele é um resumo que dá um pouco essa ideia. O Bolsa Família não foi criado para substituir pensões, seguro-desemprego, benefícios assistenciais. Ele foi criado para dar cobertura para essas famílias pobres. E voltando àquele número, menos, é, em torno de 42% dos beneficiários do Bolsa Família têm menos de 15 anos de idade. Portanto, sequer têm idade para trabalhar no Brasil. É crime trabalhar com menos de 16 anos no Brasil. O Bolsa Família são 24 bilhões, 12 bilhões de dólares, 0,46% do PIB. Os efeitos virtuosos do Bolsa Família sobre a economia também já são comprovados. Eu mostrei o que a gente queria: que é superar a pobreza, que é levar a educação e levar a saúde para essas famílias. Tem várias outras ações que eu queria mostrar, mas eu queria mostrar um dado que esse também surpreendeu a todos. Cada um dólar. Que nós gastamos no Bolsa Família, retorna para a economia, retorna para o PIB um dólar e 78 centavos. O presidente Lula tem uma frase que é muito interessante, que ele diz o seguinte: quando o Estado gasta com rico, chama subsídio. Quando o Estado gasta com pobre, chama custo. Certo? Então, nós não queremos chamar de gasto, nós queremos chamar o Bolsa Família de investimento. Então, não só é um investimento porque nós estamos tirando essas crianças da tragédia da morte, é um investimento que nós estamos garantindo que essas crianças cheguem no ensino médio, cheguem na universidade, é um investimento porque nós, cada um, cada dinheiro, cada um real que nós gastamos no Bolsa Família, investimos no Bolsa Família, esse dinheiro se multiplica porque essa família gasta, gasta com produtos que são produzidos dentro do Brasil, gasta bem, gasta com comida, gasta com roupa, gasta com calçado, gasta com material escolar, gasta com medicamento, gasta com a sua família, a família, conserta o telhado, faz pequenos concertos, nós não obrigamos a família só a só gastar com comida. Ela gasta no que ela quiser. Ela é livre e isso é um dos efeitos positivos, mostrando que essa família passa a ter discernimento, passa a ter capacidade de planejamento, passa a ser um cidadão mais integral, um cidadão de fato que não é tutelado pelo Estado. E a prova é que ele gasta bem. Nós não precisamos montar uma rede gigantesca para fiscalizar se essa família está gastando direito. Nós demos o dinheiro para a mãe e a mãe está gastando direito. Por quê? Porque está gastando com seus filhos. Eu acho que se fosse para os pais, ia gastar direito também, certo? Mas, por garantia, nós estamos dando para as mães. Então, <laughs> para se garantia, né? é, Essa semana passada, vou contar uma coisa que aconteceu. Essa, final de semana passada, é, semana passada nós tivemos o grande encontro em Davos e paralelo a Davos, tradicionalmente passou a ter um outro encontro grande que é o Fórum Social Mundial que acontece a cada dois anos e esse ano teve um fórum intermediário que tinha um é, temático no Rio Grande do Sul Eu tive a oportunidade de ir no Rio Grande do Sul fazer uma palestra sobre bolsa família também e uma palestra bastante controversa, como sempre são os debates no Fórum Social Mundial. O tema era se o Bolsa Família é um benefício compensatório ou se ele é um benefício transformador. E eu fui lá defender que o Bolsa Família é um benefício transformador, mas tivemos uma polêmica bem interessante: até que ponto transforma, até que ponto ele só está compensando e favorece o capitalismo. Então, aquele debate tradicional de, de, do Fórum Social Mundial. E várias pessoas se inscreveram para falar. E se inscreveu um menino negro. É, é, nem, nem, nem podia falar isso, porque eu me emociono só de, de lembrar do, do episódio. Um rapaz alto de, de Niterói é, se inscreveu para falar. Um negro alto, bonito, jovem de uns 20 anos de idade diretor da União Nacional dos Estudantes. O Brasil tem uma organização de estudantes universitários, que é uma tradição muito grande, não só de militância, de luta contra a ditadura, mas de organização dos estudantes de luta pela universidade pública, muito reconhecida em todo o território nacional. E esse jovem se identificou dizendo que era universitário, que era diretor da Uni, que estava lá para falar em nome da Uni, mas que tinha sido beneficiário do Bolsa Família e deu o um depoimento dele. Então, é, é, se a gente tivesse combinado com ele, era difícil ter um, um, um episódio que mostrasse. Quer dizer, esse jovem, só o fato dele ter coragem de ir lá, orgulhoso, ele foi lá para dizer: transformou a minha vida, transformou a vida da minha mãe, eu só estou aqui por causa do Bolsa Família. Quer dizer, mais do que ele ter estudado, ter entrado na universidade. Ter virado um militante, eu acho que o poder transformador é ele ter coragem de ir na frente de um público, é, se identificar e dar o seu depoimento. Então, foi assim: todo mundo chorou, foi, foi muito emocionante. Esse tipo de episódio não, não, é, não acontece localizadamente. De fato, todos os dias. Porque envolve 50 milhões de pessoas. Nem sempre as pessoas têm coragem de falar, mas todos os dias a gente se depara com situações similares, com depoimentos similares, com cartas que nós recebemos dos nossos beneficiários para reclamar, para dizer que querem mais, que é um absurdo, porque o Bolsa Família aconteceu isso e aquilo, porque não querem só Bolsa Família, porque querem habitação, porque querem é, crédito, porque querem direito, querem oportunidade que eu acho que também é reveladora do poder transformador do Bolsa Família porque eu acho que ninguém nós também não queremos que ninguém fique satisfeito só recebendo o Bolsa Família então é, mas eu acho que esse dado que eu mostrei aqui do, do do retorno para a economia mostra que o Bolsa Família não só faz bem para quem é beneficiário mas que todos os faz bem para todo o Brasil e tem beneficiado todos tem quem defenda o Bolsa Família no Brasil mais do que qualquer um são os empresários, os comerciantes, os donos de venda, dono de quitanda, feirante. A gente estava uma vez numa, numa atividade é, e um, um, uma pessoa levantou e disse assim: eu, esse, esse impacto do, sobre o PIB a gente pode ver porque antes no Nordeste. A feira terminava às 10 horas da manhã. É tradicional no Nordeste você tem a feira da agricultura familiar, então os agricultores vão no sábado e entregam os seus produtos, seus produtos no próprio sábado, fazem ali as trocas. Aí ele dizia: Esse impacto hoje a gente sente. A feira no Nordeste antes terminava às 10 horas da manhã, agora termina às 4 horas da tarde. Esse é o efeito multiplicador na renda e, felizmente, o povo está comprando comida e comprando né, comida saudável. A presidenta também falou então, o que a gente diz. A atualmente, sobre, sobre o Bolsa Família e sobre o fim da miséria, é de que o fim da miséria é só um começo. A presidenta Dilma Rousseff usou essa frase num outro sentido, que é todos os avanços conquistados são sempre só um começo. Né? Para nós, o fim da miséria, do ponto de vista da renda, foi só um começo, nós estamos fazendo... É, ações em todas as áreas. Nós temos o orgulho de comemorar agora, o mês que vem, um milhão de pessoas do Bolsa Família que foram qualificadas em curso de qualificação profissional, cursos de formação em várias áreas, para garçom, para auxiliar de cozinha, para a área da construção civil, cuidador de idoso, cuidador de criança. São mais de 800 tipos de cursos que nós estamos oferecendo para o nosso povo do Bolsa Família. Nós estamos com linha de crédito diferenciada para os nossos empreendedores. O povo do Bolsa Família trabalha, trabalha muito, muitos são empreendedores. É, mas nunca tinham tido oportunidade, nós estamos formalizando essas empresas, levando crédito para o meio rural, nós estamos levando acesso à assistência técnica diferenciada para a população pobre, recursos a fundo perdido para que eles possam investir na sua pequena propriedade, melhorar de vida, estamos comprando tudo que eles produzem para garantir que as compras públicas sejam uma ferramenta também de inclusão e de construção de uma trajetória diferenciada para esse público, mas e e portanto é, o Bolsa Família acabou, como eu disse, se tornando esse grande mapa e é, eu é, queria terminar dizendo isso talvez promovendo a maior transformação que a gente precisava que fosse produzida no Brasil, que é a transformação do próprio Estado brasileiro, não é fácil fazer com que o Estado chegue na população pobre. Não é fácil por vários motivos. Geralmente as pessoas falam: não, é por causa da corrupção, é por causa do desvio. Mas não é só isso. É mais fácil colocar escola aonde já tem estrada, aonde já tem rede elétrica. É mais fácil levar um posto de saúde é mais fácil levar um médico aonde a gente já tem a estrutura montada onde passa o ônibus, onde tem telefone. O mais difícil é levar o estado aonde a população pobre está. E o Bolsa Família, como ele, a gente sabe onde pobre está, Com o Bolsa Família a gente sabe o nome, o endereço, o CPF. Depois o Janus vai ter a oportunidade de mostrar também o Banco Mundial todo um sistema que nós estamos montando, georreferenciando os equipamentos públicos e agora tudo que se faz no Brasil tem que usar o mapa da pobreza para organizar os serviços públicos. Então nós lançamos recentemente um programa. Nós estamos levando médicos estrangeiros para o Brasil. Chama mais médicos. Muitos de outras partes do Brasil. O povo fala que são só cubanos, mas não são. São médicos de todo, de, de todas as partes do mundo, que para, para áreas onde não tinha salário que pagasse um médico. Você podia pagar. É, 10 mil dólares e você não conseguia levar um médico para o interior da Amazônia, para o interior do Nordeste, e agora nós estamos levando. O que nos ajuda a olhar e a dizer onde esse médico tem que ir? O mapa do Bolsa Família. Nós estamos levando escola em tempo integral, nós estamos levando assistência técnica, nós estamos levando, olhando esse mapa. E, então, nós estamos fazendo talvez a principal reforma que o Estado brasileiro precisava ter, que é chegar primeiro. Em quem mais precisa. Nós não estamos abrindo mão de que o Estado deva continuar perseguindo redes universais na área de saúde e educação. Agora, a universalização precisa começar por aquele que mais precisa, que é a população pobre, e eu acho que esse é um dos efeitos mais importantes da transformação que o Bolsa Família vem promovendo, que é a transformação né, desse, desse olhar sobre o próprio Brasil. Muito obrigado. Uh, the minister would like to welcome your questions. Uh, I would just ask you to wait for the microphones and identify yourselves so she knows who she is addressing. Questions? Yes, there is one in the center here, Carol. Right here, the gentleman. Uh, thank, thank you for the presentation. Um, it was very informative. Yeah, there's a lot to be proud of. Um, my my name is Christopher Alexander. I'm a student at Johns Hopkins CISE. I used to work in pediatrics, and so this is more of a personal question. Um, we spoke a lot about uh, about the education goals as well as as well as health goals, and I know one of the challenges Brazil is still confronting is. Um, uh, Preterm or, or premature births, and I was wondering if Bolsa Família, or if there are other programs or government initiatives going forward, that's going to address questions of nutrition and whether it's going to be preventive programs. Or uh, I, I know there are milk banks that are very prominent. In exactly what the plan is for Brazil regarding nutrition and uh, prenatal and natal health. Thanks. You to to get uh, we can have three uh, more, three more, more, more questions? Three. Okay. Um, well, there are one question out in the back there. Then we come this way. Okay. Hi. Good afternoon. My name is. Liz Buckingham from the Office of Global Food Security at the US Department of State. Thank you so much for your presentation. It was um, really enlightening. So, I actually am going to follow up on the nutrition question. I, I do a lot on nutrition, and I know that Brazil has been a strong leader in nutrition, um, co hosting the nutri Nutrition for Growth Summit last June uh, in London. And I know that you all have committed to host more events coming up around 2014 with the World Cup and then 2016 with the Olympics. So, I just thought if you have any insight on where you see Brazil's strong leadership on that being, I would love to hear some insights. Thank you. Michael, here. The here. Yes. Hi. Hi, um, Thank you also for the presentation. My name is Raquel Corona Parra. I work for the Global Network for Neglected Tropical Diseases. Um, I guess another question along the lines of nutrition and specifically the health aspects of, of the bolsa familia. Um, I'm interested to know, um, besides vaccination, um, what other um, uh, health interventions are included, um, specifically if dewarming is included, since it, it helps um, increase um, school attendance. Um, and if along the lines of um, sharing the lessons learned that, um, that you talked about, um, if Brazil is is currently um, supporting other countries in the region um, or across the world um, in order to implement similar programs, like, similar to the Bolsa Família. Thank you. Okay. Matthew. Ministra, muito obrigado. e parabenizo todos pelo <laughs> trabalho. É, eu trabalho muito na questão da corrupção. Meu nome é Matthew Taylor, eu sou professor da American University. E gostaria de ouvir um pouco como que vocês combatem as fraudes. É, eu sei que o cartão ajuda muito, mas, ao mesmo tempo, a gente vê que as fraudes no INSS, por exemplo, são legendárias. Então, é, é, gostaria até de ouvir um pouco como vocês fazem. E tem uma pergunta muito pontual, que é sobre a... A divisão entre urbano e rural. Qual é a divisão entre os beneficiários rurais e urbanos? Obrigado. Ministro, sua vez. Começar a falar, falando um pouco de nutrição, nós tivemos. Temos duas pessoas interessadas. Felizmente, eu sei falar um pouquinho disso. É... De fato, o Bolsa Família, eu acho que é uma parte da agenda da nutrição, né? que é as famílias terem acesso a recursos para poder se alimentar melhor. Nós temos uma grande preocupação, porque hoje nós estamos... Essas famílias não tinham acesso a alimentos, e hoje passam a ter, por ter dinheiro, acesso a alimentos... Saudáveis e não saudáveis. Então, nós estamos fazendo todo um esforço para que essas famílias. É, não existe nenhum indicador que comprovem que as famílias do Bolsa Família comem ou compram mais porcaria, digamos assim. <laughs> Porcaritos, né? compram mais fast food, compram né, alimentos não saudáveis do que os demais, mas a gente passa a ter hoje na população brasileira um fenômeno que a gente não tinha antes: as famílias eram desnutridas e mal alimentadas e passavam fome. Hoje, assim como os demais brasileiros, eles também passam a estar sujeitos a uma alimentação que não é saudável. Então, nós temos um trabalho muito grande com relação a isso, e eu queria destacar. Duas ações que a gente tem feito no Brasil, afora campanhas de, de é, orientação sobre alimentação saudável, que é um esforço grande, em especial lá do meu Ministério, nós temos uma articulação. É, entre 18 ministérios que garante a construção de um sistema de segurança alimentar e nutricional no Brasil, nós temos toda uma, uma articulação para garantir que esse sistema funcione. Então existe uma determinação política para que no Brasil a gente se preocupar com a questão da alimentação saudável e que não passa somente pela saúde isoladamente. Pela, pela área de, de desenvolvimento agrário e assim por diante. Então, só de quebrar as caixinhas, essa, essa agenda da nutrição, ela tradicionalmente é uma agenda intersetorial, portanto, ter uma abordagem intersetorial tem nos ajudado a construir políticas que são políticas complementares. Eu queria destacar uma em especial, que eu acho que realmente é um sucesso muito grande e que tem. A, tem, tem é, teve um impacto muito é, importante na saúde das crianças que é a alteração que nós fizemos na alimentação escolar. A alimentação escolar no Brasil era uma alimentação bastante frágil, né? então tinha alimentação escolar nas, nas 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 escolas, né, um lanche, mas ele era um lanche. Então as crianças muitas vezes a escola comprava um alimento pronto, misturava água, às vezes essa água era contaminada, então a criança passava é, Perdia em vários sentidos, porque o alimento era um alimento já processado. Segundo, porque ele era um alimento pobre. Né? Terceiro, que era um alimento que se chocava, inclusive, com a sua cultura. Ela comia na escola uma coisa diferente do que ela comia em casa. Então, nós passamos a construir um Programa Nacional de Alimentação Escolar, hoje muito bem sucedido. A grande maioria das nossas escolas tem cozinha cozinha, portanto, as crianças comem. Né? Então, não tem mais um lanche, que é um pão com café com leite ou um, um, uma coisa misturada. Elas têm acesso a arroz, feijão, macarrão. Então, se aquela for a única alimentação que ela vai ter no dia, essa alimentação está garantida. Então, uma das alimentações, uma das refeições na escola é comida mesmo: frango, macarrão carne, feijão, salada, fruta. Ela recebe fruta quando ela chega junto com o lanche. Né? Isso tem ajudado bastante a melhorar a nutrição das crianças, que eu acho que é, o, do ponto de vista de, de alteração no padrão de má alimentação, é onde a gente mais tem que investir, que é nas crianças. Mas nós criamos uma, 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 uma ação no Brasil que eu acho que ela, de fato, é exemplar é, e muitos países têm nos visitado para copiar, que é Obrigar as escolas, o governo federal ampliou muito recurso para a alimentação né, das escolas, condicionado a que as escolas comprassem no mínimo 30% da sua comida da agricultura familiar local. Quando não tem no local, comprasse de outros territórios. Isso teve um efeito muito importante, porque, à medida que ela é obrigada a comprar da agricultura familiar, ela compra o que a agricultura familiar produz, que é arroz, feijão, vegetais é, e frutas, né? compra localmente, portanto, na Amazônia, compra açaí, compra frutos daquela própria região, é, compra pescado, né? compra peixe, aonde tem peixe, e com isso a gente. Conseguiu juntar as duas pontas do fortalecimento da, da estrutura nutricional no Brasil, que é comprar de quem precisa, fortalecer a produção de alimentos saudáveis, que a agricultura familiar tradicionalmente produz, e levar para quem mais precisa, que são as nossas crianças, na rede pública. Então, essa ação em especial, eu acho que ela é uma ação. É, de, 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 também de difícil mensuração, porque ela vai ter um impacto muito. Ela teve um impacto muito grande. À medida que você compra, usa o poder de compra do, do, do Estado para comprar alimentos saudáveis, você fortalece a cadeia de quem está produzindo alimentos saudáveis. A agricultura familiar tem muita dificuldade porque ela não consegue não conseguir produzir com a regularidade, com a padronização que o mercado exigia. Né? Então, todo feijão que você vende para um grande... Para uma grande rede, ele tem que ser do mesmo tamanho, ele tem que ser uniforme. Na merenda, não. Você pode ter um feijão gostoso, saudável, que não seja todos os grãozinhos do mesmo tamanho. Então, com isso, você conseguiu viabilizar né, que essa produção da agricultura familiar tivesse uma destinação clara, e talvez a melhor destinação possível, que é comida saudável para as nossas crianças. Tem um outro programa de que a gente trabalha no Brasil, que chama Programa de Aquisição de Alimentos, que também é compra pública para a população em situação de insegurança alimentar. O, o governo federal compra da agricultura familiar de assentamentos da reforma agrária. É, a gente compra em torno de um bilhão de reais ano. E esses alimentos eles são distribuídos ou para hospitais, ou para escolas, ou para asilos de idosos, é, orfanatos. É, população indígena que muitas vezes se encontra em situação de insegurança alimentar, ou é, famílias em situação de insegurança alimentar, mesmo tendo comida, não, não, não tem quantidade de nutrientes suficiente, a criança está em insegurança alimentar, então nós temos usado esse poder de compra e agora estamos também. É, é, fortalecer, criando um mecanismos para estimular que o resto da rede pública no Brasil também compre da agricultura familiar, juntando esses dois lados. Com isso, a gente acredita que vai melhorar muito a agenda da nutrição no Brasil. Nós estamos com um programa de fortalecimento da agricultura orgânica e agroecológica no Brasil, grande. Esse programa envolve não só linha de crédito, envolve um conjunto de ações. É, o governo federal hoje compra sementes criolas e sementes é, tradicionais para que a gente não perca essa genética. É, que vem sendo produzida, né? nós temos sementes de muita qualidade que, que teria uma capacidade muito grande, inclusive de enfrentar problemas climáticos. Quer dizer, você, no Nordeste brasileiro, se você não tem uma semente resistente, que é uma semente que já foi adaptada, mas que também tem elementos né, dessa, dessa semente resistente que a gente chama criola lá no nordestina, se a gente não estaria conseguindo enfrentar a agenda da seca assim por diante. Então, nós estamos hoje comprando semente, comprando tudo o que se produz na agricultura familiar Castanha, produtos extrativistas Valorizando o que a gente chama de cadeias da sociobiodiversidade O Brasil é, criou um programa de preço mínimo para fortalecer essas cadeias, então o governo federal criou um preços mínimos, garantindo que esses produtos que são de uma riqueza, né, que da sócio fantástica e que é uma população muito frágil que vive isoladamente, ela acaba sendo muito sujeita à, à, à exploração. Ah, então, você pega, por exemplo, alguns óleos e alguns produtos com altíssimo valor agregado no mercado internacional para a indústria cosmética, e essa população é uma população extremamente explorada. Às vezes, troca né, uma lata de uma, de uma castanha que ela extraiu, que tem alto valor no mercado internacional, troca por um, um, um saco de arroz. Não. Então é, a gente agora estabeleceu um preço mínimo e com isso criou um mercado real dentro do Brasil quer dizer se alguém não pagar um preço justo, nós pagamos, também fortalecendo essa agenda da, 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 da sociobiodiversidade. E nós, estamos, nós lançamos há dois meses atrás, é, uma agenda para usar a Copa, para divulgar, para fortalecer nossas cadeias da sociobiodiversidade e da sustentabilidade, né? produtos orgânicos e agroecológicos, para que a gente ajude a divulgar e para quem for nos visitar. Estão todos convidados, nós queremos fazer a maior Copa do que é uma Copa no Brasil é difícil ver alguma ter alguma coisa mais parecida né num lugar que mais pareça com futebol do que o Brasil mas a gente quer também que os nossos visitantes que optaram por uma alimentação saudável tenham acesso a esses alimentos então tem toda uma agenda para que a gente possa ter uma Copa sustentável e, com relação a doenças negligenciadas essa é uma agenda nossa é uma agenda que ainda não apareceu, mas nós estamos. O Brasil Sem Miséria ele tem feito algumas coisas é, inusitadas, inclusive tem investido na, na, na pesquisa científica no Brasil, porque. Tem toda uma agenda de doenças da pobreza, né, que são as doenças negligenciadas, que a gente quer que seja pesquisado, ligada diretamente à nossa agenda, aos territórios da pobreza e ao mapa da pobreza. Então, nós estamos fazendo agora o inverso do que fizeram nossos pesquisadores, Oswaldo Cruz e tantos outros. Né? Nós estamos usando o mapa da pobreza para tentar identificar esse roteiro, que é o roteiro dessas doenças, e garantir que a gente some essas duas agendas. Né? então tenha não só assistência médica diferenciada a gente já tem alguns elementos esse é o primeiro livro ele acabou desencadeando é, outros estudos nós estamos com vários estudos agora envolvendo é, leishmaniose envolvendo é, outras doenças que é que, que, que tuberculose né? mostrando também os efeitos do Bolsa Família na redução da tuberculose no Brasil então nós eu acho que vamos ter uma produção científica voltada para essa agenda agora nós estamos financiando pesquisadores, pesquisadores que queiram estudar né, essas doenças. Também tem recurso do Brasil Sem Miséria para essa, essa agenda. É, com relação à questão das fraudes. O Bolsa Família, é reconhecidamente, dos, de, dos programas é, brasileiros, o que tem o melhor desempenho do ponto de vista de monitoramento, do ponto de vista de baixíssimo índice de, de fraude e de corrupção, mas em qualquer situação, qualquer denúncia que chegue para a gente é investigada. Então, além de estar lá na página, além de é, reduzir a fraude porque ele é conhecido, porque ele está no sistema bancário, isso nos ajuda a ter controle, mas qualquer denúncia que chega para a gente é investigada. Nós temos um, um, um telefone exclusivo para denúncia, muito por conta dessas denúncias. É, reduz, foram, as fraudes foram muito reduzidas, mas agora nós estamos usando... O, é, alta tecnologia para garantir inteligência o que tem de melhor no Estado brasileiro para garantir que o Bolsa Família seja cada vez melhor. Ele é reconhecidamente um dos programas mais bem focalizados do mundo, ou seja, tem um baixo erro de exclusão e baixo erro de inclusão. Ou seja, tem pouca gente que está que não deveria estar, tá, e tem pouca gente que não está. Né? Então, nós temos um baixo erro nos, do, nos dois casos, mas nós queremos e vamos perseguir. Então, o que, que nós estamos fazendo né? com a nossa gloriosa equipe lá da, que cuida do Bolsa Família da Senarc? Nós cruzamos. Regularmente, todos os nossos bancos de dados. Então, nós cruzamos os bancos de dados do INSS com regularidade, porque o fato de alguém receber Bolsa Família e ter aposentadoria não é sinal de que houve corrupção, porque pode ser uma família grande, muito numerosa, e que tenha direito aos dois benefícios, mas é um indício de que a gente precisa olhar. Então, a gente faz esse cruzamento notifica as famílias a, a obrigação de que a cada dois anos a família tenha que voltar e tenha que fazer uma declaração também o inibidor né? nós cruzamos o banco de dados do INSS nós cruzamos regularmente todo o banco de dados do de, de, de carteira de trabalho assinada né? do CAGED nós cruzamos outros bancos de dados e é, tem um dado interessante se quer ter objeto de estudo eu queria fazer uma provocação que é, a gente, durante, em algumas ocasiões, ainda faz isso hoje, mas, por exemplo, nós cruzamos o banco de dados do Bolsa Família com o banco de dados do Renavan, que é o registro de veículos no Brasil. Né? E foi muito importante esse cruzamento. Não para o Bolsa Família. O Bolsa Família não serviu para nada, né, Luiz? Porque quê? Porque o cara tem um chevette velho, 72, porque a feira não é sinal de que ele não teve. Agora, foi um sinal, foi. foi é, A gente descobriu muita fraude, mas não no Bolsa Família. A gente descobriu muita fraude fiscal, que é o quê? Alguém. Que pega o automóvel, tem sete Ferraris. Alguém que tem sete Ferraris quer receber 120 reais do Bolsa Família, para quê? Né? Quer dizer, pagar ainda o mico de ser descoberto um dia, né? Por que, que, ele, que tinha um pobre com o posse de uma Ferrari, ou de um outro automóvel, ou de uma, de uma picape? Não é porque estava no Bolsa Família, né? Por que, que é? É porque o dono usou o nome dele de laranja, porque não queria declarar. Imposto de renda. Então, o, esses cruzamentos que a gente tem feito é, extemporâneos. Eles têm na verdade acusado fraude fiscal, certo? Fraude de renda, fraude de outras, em outras áreas. Então, quando aparece, a, mas a manchete sempre é, viu, Sotero você que, que é jornalista aí. A manchete sempre é fraude no Bolsa Família. Beneficiário do Bolsa Família é proprietário de uma Ferrari. Então, a manchete nunca é. O, o cruzamento que nós fizemos com um trabalhão enorme que nos dá, porque são 200 milhões de dados que nós cruzamos com outros milhões de dados, nós paramos tudo. Isso é um custo gigantesco para cruzar esse banco de dados. É. é a manchete nunca é, o Bolsa Família ajudou a inibir fraude fiscal ou fraude em outras áreas. Né? Isso, a próxima então... vez que tiver uma pesquisa dessa, antes minha, me avisa que eu ensino como é que sai a notícia certinha no jornal. Isso, tá isso, tem, isso tem que dar, não pode dar, isso na é conferência de imprensa, não. Isso é chamo o jornalista, explica e dá exclusivamente para um que sai direitinho. Isso é técnica. É, mas... Okay, uh, two, three, four final questions here because the minister has another. Uh, yeah. Uh, okay, let's go uh, for the microphone. Uh, start in the back there with John. Quick, short questions, please. Uh. Yeah, thank you very much here. Uh, i'm a reporter of el país, a spanish newspaper, and uh, i would like to ask you how many people approximately are still in extreme poverty in brazil, and in in what year do you expect to have completely eradicated extreme poverty in brazil? thank you very much. Yeah. Uh, i could understand. Yeah, okay. but uh, but the next question. Don't don't work. next question. over there, carol the back there and then come here. <laughs> First there, then here, then here. Muito obrigado, Madam Minister. A quick question about the uh, public health system in Brazil. The public health system, you spoke about nutrition and supplements and Bolsa Familiar. but from a macro perspective, what have been some of the recent changes to make the system more accessible, more equitable, more efficient, to increase the reach, and what do you see as the remaining challenges for brazil's healthcare system okay thank absolutely. you um, okay the gentleman there and then here É, okay. Ministra, é, parabéns primeiro pelos 10 anos do programa. Meu nome é Rodrigo Medeiros, eu sou da Conservation International, trabalho no Brasil também. E, na verdade, só é, explorar um pouquinho: na verdade, é, é, foi grande o salto qualitativo que o programa deu para tirar todas as famílias da linha da, da pobreza extrema. Mas qual a contribuição que os outros programas complementares que foram criados depois, como o Bolsa Verde e o Bolsa Carinhoso, também tiveram nesse processo de, de aumentar a rede de segurança é, social no Brasil? Uma última pergunta aqui. Meu nome é Renato Alvim, eu sou professor de língua portuguesa na American University. E a minha pergunta é, é mais uh, no sentido de saber: uh, uh, já que há mais uh, crianças frequentando as escolas, uh, uh, o, o que tem sido feito para que essa criança encontre uma uma escola de melhor qualidade, além dessa melhoria na, na alimentação, é, é, treinamento de professores, melhor equipamento, etc. Obrigado. Okay. Bom, a é, pergunta mais objetiva, né? Quantos é, ainda nós estimamos que se encontram Fora da, da extrema pobreza, ainda na extrema pobreza, nós estimamos que em torno de 500 mil famílias, 600 mil famílias, mas é uma estimativa. Por quê? Porque uma parte das famílias é, sequer a gente consegue ainda localizar. Nós esperamos garantir que todo mundo que entra no Bolsa Família, isso já aconteceu, mas todo mundo que seja encontrado nesse período é, receba a Bolsa Família. Compromisso da presidenta é que isso aconteça até o final de 2014. Acho que o salto que nós demos nesses quatro, três anos e um mês já dá conta do. Acho que ninguém esperava que a gente fosse fazer isso tão rapidamente. Conseguimos fazer, mas a batalha é muito grande. Depois, se a gente pudesse passar rapidinho aqui, Claudio, ah, nós já tiramos, né? Não, mas não tem problema. Não, não tem problema. Não, não precisa, Olha, não. não precisa, dados, nós não vamos ter tempo. Os slides vão estar no é, nosso site. É, é, o, tanto a minha fala, que a gente tem uma versão em, em inglês, tá? Que a gente hum. disponibiliza para vocês em português e inglês os dados, né? O, o conjunto do, dos materiais. É, tem esse, esse folder, mas a gente vai disponibilizar aqui para o Wilson Center o, a apresentação com os dados, quanto mais vocês puderem divulgar, mais nos, nos ajuda, né? nos interessa. Quanto tempo é, nós estamos correndo atrás? Nós estamos, por exemplo, fazendo mutirões. Né? Então, por exemplo, tem lugar que é, de, é um lugar de difícil acesso. Então, nós estamos com um barco, montamos mutirões em áreas concentradas na Amazônia, em especial onde nós temos extrativistas, e estamos indo com equipes multidisciplinares. Então, técnicos que vão lá, tentam registrar as pessoas para colocar no Bolsa Família, mas entrando com as outras equipes em parceria para que a gente chegue nesses territórios, são territórios extrativistas. Então, é, nós, por exemplo, fizemos um mutirão gigante no, no Pará, é, passamos lá. Acho que quatro meses e localizamos em torno de 10 mil famílias. Então é um esforço muito grande porque você não encontra mais aos milhões essas famílias. Elas estão ainda estão agora dispersas. Quando a gente vai chegando perto, né, de, de universalizar o acesso, fica cada vez mais difícil. Mas a estimativa é essa, em torno de 500 mil famílias, 500 600 mil. É emendando aqui com o bolsa verde o bolsa verde na verdade ele não, não eu acho que foi um, um, um grande salto nesse caso de fato um piloto nós queremos que o bolsa verde para quem não sabe ele é um complemento do bolsa família para famílias extrativistas a ideia é que a gente pudesse ter uma maneira também simples de garantir que essas famílias que são famílias que moram na floresta em área de proteção ambiental em florestas nacionais que vivem né, de coleta, pudessem ter um apoio com recursos, são extremamente pobres, pudessem ter esse apoio né, para que nos ajudassem a cuidar de, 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 desse ativo ambiental. Então, ela é, nesse caso, ela é monitorada por satélite, tem tido um resultado bom, mas a gente tinha uma expectativa de chegar em mais famílias. Né? Nós estamos trabalhando com o um número de famílias reduzido, nós agora devemos estar em torno... De... Eu estou sem um número aqui, Eu acho que a gente chegou em 40 mil famílias. Oh, você está mais atualizado que eu. <laughs> é, a ideia é que a gente chegue em torno de 70 mil famílias, que era a nossa meta. Talvez a gente passe um pouquinho disso, mas eu acho que o programa, ele mais do que é, ser um programa de, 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 de dimensão de escala, como é o Bolsa Família, eu acho que ele vai ser um pioneiro na ideia de serviços ambientais de que a gente deve construir uma agenda onde o social e o ambiental têm que estar trabalhando de forma conjunta. Então, acho que ele é uma, uma inspiração no, nesse sentido. É, o Brasil carinhoso. O que, que o Brasil carinhoso na verdade foi a iluminação que nós tivemos para tirar as pessoas da pobreza. Então, esse gap que nós construímos que é Fazer o benefício variar, ele começou com o Brasil Carinhoso. Então, hoje, não só atende crianças de 0 a 6 anos, mas as outras ações do Brasil Carinhoso, esqueci de comentar no caso da nutrição, nós estamos distribuindo em massa vitamina A a cada vacinação. Nós estamos distribuindo sulfato ferroso. Agora, em fevereiro, nós inauguramos no Brasil uma indústria que vai fazer a produção de sachê de sulfato ferroso junto com outros nutrientes para distribuir na rede escolar. Então, nós estamos com distribuição de nutrientes para as crianças, né, com complementação. E talvez o maior benefício nosso é que nós agora estamos usando aquele mapa que eu falei da pobreza para ir atrás das crianças do Bolsa Família que estão fora da educação infantil. Se a criança, se a vaga nova na creche ou na educação infantil que for aberta for para o Bolsa Família, nós estamos pagando 50% a mais. Para quê? Para garantir que as crianças pobres, que são as que mais precisam de creche, sejam incluídas prioritariamente na escola. Então, muitas vezes, como a rede de educação infantil no Brasil tem se consolidado, ela é muito boa, né? então, quem conhece, você que falou da qualidade da educação, te convido para conhecer, acho que essas novas escolas infantis que nós estamos construindo, elas são uma referência. Os setores de classe média têm entrado na Justiça para ter a vaga primeiro, aí acaba tendo a vaga, porque o Ministério Público obriga a escola a abrir essa vaga. E nós estamos numa disputa, aí tentando remunerar esses prefeitos para que as vagas sejam dadas prioritariamente para as nossas crianças. Então, fazendo com que as crianças pobres cheguem no mesmo nível das demais crianças, que têm uma cobertura, acesso à educação. Então, ter os nutrientes e ter educação em tempo integral. Agora, o investimento que nós estamos fazendo, nós do Brasil Sem Miséria, estamos comprando cozinha e doando para as escolas, nós estamos fazendo cisternas em escolas que não têm água ainda no Brasil, algumas escolas rurais, infelizmente, ainda não têm água. Então, nós estamos construindo cisterna para poder romper com isso. E tem todo um processo de qualificação da educação que está em curso, mas essa sim é um processo que é, é cultural, de formação de professores, de investimento que vem sendo feito gradualmente. Eu acho que já avançou muito, mas todos nós reconhecemos que temos muito ainda a fazer. Obrigado pela oportunidade. Obrigado a todos aí pela, pela audiência e convido a todos a olhar nosso e-book, conhecer os dados e nos ajudar a fazer essa disputa, mostrando que os programas de transferência de renda têm conseguido muito e tem que conseguir, a gente tem que tratar pobre não como isso. Nós não estamos fazendo favor nenhum. Nós estamos trabalhando com Bolsa Família com o um conceito de direito e esse direito tem sido um espaço para que eles tenham direito ao acesso a outros direitos. Obrigado. Ministro em nome do Banco Mundial, do Wilson Center. Muito obrigado. Uh, I have to close this in English. So, on behalf of the World Bank, Latin American Caribbean Region, the Brazilian Institute of the, the, the Wilson Center, thank you very much for an enlightening, very informative presentation. Now the minister uh, has to uh, go because uh, people from CCTV waiting, uh, are waiting for an interview. And uh, for a much larger audience, CCTV now is reaching 100 million people. So <laughs> <laughs> that's <laughs> the, you know, Bolsa Familia we will get a lot of, of uh, uh, media space uh, around the world. Thank you very much and <laughs>